Follow me me siga me siga once again de novo de novo let me out deixe me sair deixe me sair I am tired. Estou cansado. Estou cansado. I will try. Eu vou tentar. Eu vou tentar. I'm coming. Estou chegando. Estou chegando. Please sit. Por favor, sente-se. Por favor, sente-se. I'm hungry. Eu estou com fome. Eu estou com fome. Let him in. Deixe-o entrar. Deixe-o entrar. What's new? O que há de novo? O que há de novo? Who's that? Quem é aquele? Quem é aquele? Don't shout, não grite, não grite. He stood up. Ele levantou-se, ele levantou-se. I like both. Eu gosto de ambos. Eu gosto de ambos. I am hungry. Estou com fome. Estou com fome. How are you? Como vai você? Como vai você? He's strong. Ele é forte. Ele é forte. Was I wrong? Eu estava errado. Eu estava errado. Nobody came Ninguém veio Ninguém veio All attend Eu vou assistir Eu vou assistir